Salve, salve galera, boa noite, boa noite. Cara de malandragem aí, mano. Primeiro vídeo aí a bordo do G-Escapezão. Graças a Deus aí deu uma trégua na chuva. Final de semana aí eu não saí. Em relação ao adaptador do microfone, galera, meu objeto aí ficou como retido lá em Curitiba. Negócio da receita, vou tentar resolver. Ih, rapaz, esse trânsito hoje tá chatinho, hein? Vou passar pela direita aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Pô, mano, é outra coisa, hein? Pilotar a moto com escape. Salve aí pro Paulinho, o terrorista. Um salve aí pro meu amigo Cássio, lá de Campinas. Meu amigo aí que tá fazendo doutorado lá em Campinas, lá de Campo. Queria saber como é que ele tá arrumando o tempo aí pra assistir os vídeos. Galera que faz mestrado, doutorado aí tem que aprofundar bastante nos conteúdos.
escapamento que eu usava antes na Z800, eu percebo que o ronco fica um pouco mais grave, né, e mais forte. E aqueles estouros também tá com mais frequência do que na Z800, eu acho até bacana. Sem muito exagero, mas mais nas reduzidas. E é um som bem limpinho, cara. Não é aquele som estralado. Aguardar aí o próximo rolê pra estrada, acelerar junto com a turma. E é isso aí, galera. Aos poucos a gente vai deixando a moto bacana. Isso tudo leva um custo. De acordo aí com o que a gente vai conseguindo aí deixar de folga no nosso bolso, a gente vai comprar umas peças para moto. Eu não coloquei nem o filtro Cayenne ainda. Tem os sliders da moto. Remap, com certeza, dessa vez vai. Tava falando com o Breno, ele falou pra me esperar dar 10 mil km na moto pra fazer aí o remap. Seria o ideal. Então vamos esperar. Fechado assim. Uma outra notícia aí que eu tenho pra dar pra vocês, galera, que mais pra frente, né, depois que eu comprar esses itens que já estão aí na fila, eu vou comprar um 4 em 1 do tiozão, aço inox, só pra gente testar, ver como é que fica na máquina aí. Tenho certeza que vai roncar forte demais. Sempre dois escapamentos aí pra gente sair um pouco da rotina. Deixa eu ver aqui. A moto tá com 5.900 km, vai ter a 6.000 agora. Eu pretendo remapear daqui para maio, quero me dar de presente de aniversário o remapeamento junto com o filtro.
Acredito não, eu tenho certeza que não vai ter 10 mil. Mas é isso aí, galera. Obrigado a todos aí, foi mais um vídeo do Cortando na Alta. Qualquer dúvida, qualquer outra coisa relacionada a motos, a gente tá sempre à disposição, beleza? Falou, então, forte abraço, até o próximo vídeo.